Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão e vamos começar mais um BDM 4x4, o seu canal preferido de automóveis do YouTube. É isso aí! E vamos direto ao ponto, pessoal. Vamos direto ao bastidor da mecânica. Como vocês estão vendo atrás de mim aqui, uma Hilux. Estão reconhecendo ela? É aquela Hilux Motorhome. O dono dela passou aqui, agendou o serviço e veio hoje de manhã fazer a troca da correia dentada, pessoal. Vamos dar uma olhada ali no serviço? Então vamos. Como vocês estão vendo aqui, eu expliquei para vocês, ó, a parte do retrovisor, né? Fica com baliza. O Rogério velho já fechou aqui, Pedro? Já? Rapaz! Então, turma, como vocês estão vendo aqui, ó, o Rogério já fechou a correia dentada dela. Menino de ouro, ligeiro. Mas a correia dentada aqui, ó, a correia dentada antiga, foi trocada. E a correia motriz também será trocada. Tá bem ressecada, ó. Bem ressecada. Aí você já conhece o nosso protocolo de troca de correia dentada. A gente desmonta a frente do veículo, lava a parte do condensador de ar, lava o radiador. Dá um talento, cara, pra deixar essa parte de arrefecimento aqui toda revisada. Nem obstrução de sujeira, nada. Já parou para fazer essa revisão no motor? A gente já faz completo para deixar ele 100%. Para aguentar mais 150 mil quilômetros, né? É isso aí. E esse veículo aqui, ó, o dono dele é um bom vivan. Está cruzando o Brasil de norte a sul, leste a oeste, em cima do Hilux. Como eu já disse no vídeo, belíssima escolha para cruzar o Brasil. Veículo robusto, confiável. Esse turma, troca da correia dentada. Uma Ranger, galera. Uma Ford Ranger fazendo uma revisão. Mestre Black. Cadê o Mestre Black para me explicar o que está acontecendo aqui? Mestre Black. Era as buchas de bandeja superior que eu tinha visto lá fora, pessoal. Ontem o cliente veio aqui e eu vi essas buchas superior com problema. E aí já foi condenado. Mas quando chegou para fazer o serviço, que não tinha onde a gente levantar o carro, eu fiz, olhei lá fora e estava muito ruim. Eu já... condenei essas buchas superiores. Mas o Messias já viu aqui caixa de direção, mais algumas coisas. Olha, pessoal, cilindro vazando. Cilindro feito com vazamento. Caixa de direção, você falou que tá vazando também? Pastilha, né? Pessoal, ó, tem um reparo bem grande aqui, ó, no disco. Realmente só vazando com a direção aqui. Mais outro vazamento, vestido de vazamento na caixa. Cor rasgada. É, a Ranger tá precisando de uma revisão brutal. A coifa da 300 também com vazamento. As buchas daquele também estão com folga. Estão com folga as buchas inferiores, vencia. Pivô. É, pessoal, a Ranger aqui você tá precisando de uma brutal zona, hein? Então é isso aí, galera. A SW4 preto versus seu motor já, como vocês estão acompanhando aí, estamos fazendo o serviço do motor. Essa é a caminhonete do... tá dando a volta ao mundo lá do Rio Grande do Sul, Esteio. Muito bom. Muito bueno, acho, tchê. É isso aí, turma. BDM no ar. Vamos que vamos. Pessoal, sabe o que que acontece muitas vezes na preparação de um veículo? A gente vê o pessoal sempre pensando no motor. Ele vai e mete cavalaria no motor, turbina, aumento de ângulo de pistão, rebaixa cabeçote, põe comando bravo, mas esquece de freio e suspensão do motor, certo? Toda adaptação no motor demanda que o restante do veículo, pneu, suspensão, freio, acompanhe aquele desempenho aumentado, beleza? Estamos aqui terminando a revisão da Hilux, que tem o motorhome em cima, e eu quero mostrar para vocês o seguinte: aquele motorhome ficou excelente. O nosso cliente aqui desde 2005 já cruza o Brasil de norte a sul. E na suspensão traseira tem uma melhoria, tem um upgrade na suspensão traseira para aguentar aquele o peso do motorhome.
Então não é somente colocar em cima ali o motorhome, tudo bem, galera. Olha, olha só que interessante. Bexigão de ar na suspensão. É. Aqui, ó. Dois bexigão, tá vendo? Entre o molejo e o chassi. Aqui tá o cano de ar. Aí você coloca a pressão e tira a pressão por aqui, ó. Tá vendo aqui? Dois ventilo, dois bicos como esse de câmara de ar de pneu mesmo. Bico de pneu, então. Tem um aqui, um para cada bexigão. Aí, dependendo do peso que você tá no veículo, você coloca mais ou coloca menos. Ou se o veículo tiver vazio, você esvazia os bexigão e deixa só na suspensão original. Porque a suspensão original continua aqui, ó. Os amortecedores, fecho de mola, continua aqui, originalmente. Ó, ô, Messias, bota uma arruela nova aqui no bujão traseiro aqui. Tá vendo aí, galera? Que legal. Só Mauro, essa catraca aqui é para descarregar o carro? É, porque ela, quando bota a tampa, ela vai com a tampa aberta. Aí não cabe a chave, né? Aí eu fiz uma adaptação para mesmo com a tampa aberta eu poder tirar o step. Aqui, pessoal, mesmo com a tampa aberta, ele consegue tirar o step aqui por causa dessa adaptação aqui, ó, que roda aqui e roda lá o mecanismo do step. Beleza, aqui, ó, seu Mauro aí, ó. Viajante aí, ó. Parabéns, seu Mauro. E é isso mesmo, cara. Eu falei pra ele, falei, ó, é um projeto de vida agora. Chegar daqui um tempo, dar uma parada pra trabalhar, vamos cruzar esse Brasil, que viajar é gostoso, né, pessoal? E aí nós estávamos conversando, ele falou que ele anda 400 km por dia, se desce e achar um lugar bom, andou 50, ele para também, não tem compromisso, não. O negócio é andar. Beleza, turma? Muito bom, né? Então é isso, pessoal. Toda modificação que você faça no veículo demanda que você também faça o mesmo upgrade em sistemas que vão interferir. Nesse caso aqui, a suspensão, que com o peso maior, ela vai ceder a altura. Beleza? É isso aí. Agora o Messias vai colocar aqui a arruela de vedação do bujão novo aqui, que com certeza ela está esmagada. A gente coloca aqui para esse merejado aí. Motor Hilux Flex, pessoal. O primeiro deles já está sendo montado novamente. Esse motor é aquele que demandou a troca do cabeçote, pessoal. Tem um que vocês viram que chegou o cabeçote, certo? Do lado do Carioca, tá empacotado ali. Esse aqui é aquele que vai trocar o cabeçote. O cabeçote o cliente comprou um, seminou já. Já tá montado certinho. Aí, ó, as polias do comando, do VVT, a corrente de sincronismo, corrente da bomba de óleo, ponta do virabrequim, tudo lavado certinho, pessoal. Tirou todo tirou toda a parte de vazamento, vestígio de óleo, tirou tudo. Junta do cabeçote original, pessoal, tá certo? Tem que ser original. A gente colocou original, pelo sim, pelo não, colocamos original junto. Os eixos comando e válvula estão aqui já certinho, montados, né? Vocês viram aqui, ó. Esses dois relevos aqui, um tava quebrado aquele eixo, certo? Tinha aquele risco profundo, enfim. Agora foi trocado tudo, pegou um cabeçote comando com tudo. Pra ficar nota 10 o serviço. Tá aqui no suporte, então vamos por partes.
Suporte tá aqui, tira um motor, coloca o outro. Tira um, coloca o outro. Beleza? Então é isso aí, agora já é o primeiro motor que está sendo montado. Turma, é isso aí. Aí turma, essa peça aqui ó, é a frente do motor da Hilux Flex. Vai cobrir ali a corrente, ó. Tá devidamente limpinha, bonitinha, certinha, cara. Aqui é o alojamento da bomba d'água, tá vendo? Esse é o alojamento da bomba d'água. E essa peça cobre a corrente. A corrente, ó. Começaram a trabalhar, bora lá.
Motor Toyota de Hilux Flex, pessoal, montado, pronto para voltar para o cofre do motor. Veja aqui, ele está montadinho, limpo, higienizado, cabeçote trocado, silicone novo nos locais que vai silicone, filtro novo instalado, jogo de junta trocado. Pronto, pessoal, tudo descarbonizado, limpo. Olha a limpeza aí, ó. Tudo limpinho. Beleza. Então, pessoal, agora é só a gente instalar no motor só, né? Com coisa que é fácil, mas tá bom. Agora, pessoal, quero que vocês prestem muita atenção nessa dica. Como eu disse pra vocês, a Hilux Flex tem um problema num cano de água. E vocês vão conseguir agora ver onde é esse cano de água, certo? Beleza. O carro tá de frente aqui, né? Obviamente o motor tá de frente, então esse aqui é o lado do motorista, certo? O lado do motorista. Tá aqui o coletor, embaixo do coletor, pessoal, tem o cano. Aqui ele aqui, ó. Por trás do coletor. Ele tá conectado aqui na válvula termostática, aqui na, numa conexão de água. Ele passa por trás aqui e vem até aqui, ó. Tá vendo ele aqui? Vem aqui, ó. Ele passa praticamente por dentro do coletor de admissão. Esse cano aqui, ó. Daqui lá, lá e lá. Tá vendo? Esse cano, pessoal, quando ele vem original de fábrica, nesses anos, agora já vem de ferro. Ele vem de plástico, aquele material PU, né? LP95, sei lá, tem um nome científico aí. Mas isso não muda nada. Pois bem, ele faz a resfriagem da água aqui na TBI, manda para o ar quente, enfim, é uma conexão de água, um tubo de conexão. A contramedida da Toyota, ele já vem de metal, pessoal, já vem metálico o cano. Então já foi trocado aqui. Naquela outra caminhonete, idem, também já foi trocado. Então o que a gente tem que fazer o quê? Você que é dono de Hilux, Flex, leva no mecânico de confiança, se for de Sinop, traga aqui, vamos olhar esse cano. Este aqui, ó, se ele for cano de plástico, tem que ser trocado. Demanda troca. É obrigatória a troca dessa peça para que você não tenha problemas de arrefecimento e de motor fundindo, pessoal, queimando junta de cabeçote e coisas do tipo. Nesse caso aqui, nesse motor, como vocês acompanharam, precisou trocar o cabeçote. Estragou tanto que trocou o cabeçote. Se bem que o que estragou esse cabeçote foi mais a lambança do porco que fez o serviço anterior do que propriamente o defeito em si. Mas, de qualquer forma, pessoal, esse é o cano, beleza? Repetindo, ele tá aqui, ó. Essa parte de trás dele, como aqui, pessoal, tá a parede de corta-fogo do motor, vocês não vão conseguir ver. Então vocês vão ter que olhar de frente. Olhou do lado aqui, ele está aqui, ó. Dois parafusos conectados ali. E troque. Então, vai essa dica de ouro, pessoal. Troca esse cano. Se for de plástico. E como é que eu sei se é de plástico, Neto? Ele vai ter a cor preta, pessoal. Vai ser escurecido. Vai ser mais ou menos nessa cor aqui, ó. A cor desse tubo aqui, ó. Você olhou, ele tá nessa cor. Ou melhor, não é de ferro? Não é de metálico assim? Ele não é metálico dessa maneira? Então, pode trocar. Beleza, galera? É isso aí. BDM no ar e voadora no like. O motor da Hilux Flex, pessoal, montado, cara, no lugar. Vamos ver a partida. Flash Neg. Aô! Flash Neg. Aquele motor, pessoal, da segunda, que é da segunda Flex. Aquela Flex ali, tá esperando chegar a peça. Essa aqui foi mais rápido porque o cabeçote já tinha disposição. E aí já trocou, já pediu, já tá montado e já tá funcionando. E vamos dar um testar ela agora. Aqui ele. Ó, correndo da câmera, pessoal. Vai dar uma volta nela agora. Tá fugindo da câmera. Ah, Hilux Flex, galera. Beleza? Então é isso aí, motor pronto. Mm-hmm.
Revisão brutal. Ranger Limited. O cliente autorizou fazer todo o serviço dentro. A única coisa que não vai ser feita... Bom, todo não. Na verdade, o que precisa fazer, que é as buchas pivô, o disco, a gente optou por fazer uma retífica no disco. E a carga de direção vamos trocar numa próxima ocasião. Então as coifas já foram tiradas aqui, os eixos, ó. A bandeja superior tá ali. A pinça tá amarrada, galera, aqui, certinho. Não tá pendurada. Tirou aqui as bandejas para trocar as buchas. Desse lado mesma coisa. Tá tudo montado. A bandeja de cima. Vou ligar o farol, galera. Pera aí. Então, turma aí, ó. A bandeja de cima já tá com a bucha nova no lugar. Certinho, mudinho de montado. Veja a bucha nova aí. Do outro lado, mesma bucha. Tá vendo aqui? Então, na Ranger aqui, pessoal, vai ser feito o... Vai ser feita a parte que mais crítica, vamos dizer assim. Aqui também na bucha superior. Então, pessoal, é isso aí. Vamos seguindo respondendo uma pergunta em especial do Rosemar Moro. Respeita o sobrenome do Rosemar, hein? Hã? Rosemar Moro. Ele é lá de Santa Catarina, pessoal. Ele perguntou se a Hilux 2003 tem filtro de cabine. Não, não tem, Rosemar Moro. E ele também informou que a caminhonete dele, quando liga o ar, está soltando espuma. Bom, se tá soltando espuma, eu falei pra ele que ia comentar usando a revitalização para ilustrar a resposta. Muito bem, vamos lá falar. Aqui tá o compressor do ar-condicionado, ok. Ele entra dentro da cabine, certo? Ele entra da cabine por essa tubulação aqui, ó. Tá vendo esse ressalto aqui na parede de corta-fogo? Aqui, ó. Um quadrado aqui. Esse quadrado... é o local é o alojamento da serpentina do ar-condicionado, pessoal. Viu, Rosemar? Então, a gente entrando dentro do veículo agora. A serpentina, ela tá lá, ó. Tá lá atrás. Aqui tá o ventilador do ar. Opa, deixa eu tirar a mão da frente, pessoal. Aí, estou. Tá, aqui tá o ventilador. A serpentina tá aqui dentro, aqui, ó. Dentro dessa caixa, a serpentina. Essa sujeira que está vindo do seu ar-condicionado deve estar dentro dessa caixa. Ou, tá vendo essas espumas aqui, ó? Essas espumas de vedação? Então, talvez essas espumas estão muito ressecadas e está soltando pedaço. Isso aqui é na tubulação de ar. Aí quando você liga o ar, essas espumas podem estar soltando os pedaços. Então o que você tem que fazer? Tem que desmontar aqui, ó. Mais uma peça da tubulação do ar. Tá vendo? E mais uma espuma de vedação. Por acaso a espuma é parecida com essa cor aqui, ó. Se for parecida com essa cor, então é certeza que o problema tá aqui. Ou então, tá vendo esse chicote de rádio aqui? Esse módulo, esse chicotinho aqui, isso aqui é de um rádio. O que acontece? Às vezes alguém faz um serviço e coloca uma espuma como essa, tá vendo? Por dentro em algum lugar. Se essa espuma teve contato com o duto do ar, é ela que está fazendo vir essas espumas que você está se queixando, saindo e vindo para o ambiente do veículo. Então o que você tem que fazer? Você vai ter que desmontar essa tubulação, esses dutos de ar-condicionado, desmontar a serpentina, desmontar o ventilador, tirar tudo, checar essas espumas aqui, tira essa espuma... Tira totalmente essa espuma, limpa o alojamento, vai na tapeçaria, compra um filetinho de espuma, corta com estilete e cola aqui, ó. E faz certinho, bonitinho, faz sob medida essa espuma. Aqui é a mesma coisa, pega o mesmo filete de espuma e coloca aqui e faz uma nova vedação. Uma nova vedação. Beleza, turma? Beleza, Rosemar? Mais um duto do ar-condicionado, aquele central. Então, cara, é isso aí. Essas espumas que você está reclamando deve ser ou essas originais que estão se deteriorando ou
uma espuma como essa aqui, de serviço, que foi feito no painel. Combinado? Tamo junto! Volkswagen, Volkswagen Jetta, pessoal. Quase que não sai Volkswagen. Você sabia que Volkswagen em alemão significa carro do povo? Pois é. Só que esse aqui não é do povo não, meu amigo. Esse aqui é um Jetta. Que é carrão, nave espacial, astronave. O cliente pediu para trocar o filtro de combustível. E cadê o filtro, Mess Break? Deu um filtro sim, né? Ele tem, pessoal, uma... Deixa eu ver. Uma especificação de pressão que o filtro comporta. Nesse modelo aqui é o 4 bar. E tem o 6 bar. Então a gente tem que colocar o 4 bar. Tira aí pra nós a peça aí, menino chinês. Aqui, galera, ó. Tá vendo, ó? 4 bar aí. Tá vendo? Então, na hora que você for trocar o filtro de combustível do seu Jetta, presta atenção nessa numeração aqui, na especificação. A gente tá pegando aqui um filtro Manfilter Made in China! China! Ô, China, você que fez esse filtro aqui? É, ó, made in menino chinês. Então, turma, vamos ver aqui. Tem um vazamento também. Vamos procurar pro cliente aqui um vazamento. Cadê o vazamento que eu vi de lá de trás? Lá em cima na mangueira, lá. O que tá vindo lá. E aqui também tem... Tem dois vazamentos, pessoal, na verdade. Tá vendo? Lá naquela lata. Vou dar um zoom lá, ó. Lá de cima aí. Na mangueira, lá em cima e pinga na lata. Vem lá de cima da mangueira e pinga nessa lata. E tem um nessa lateral aqui, ó. No câmbio, aí ele aí, ó. Então a gente vai ver, vamos detectar esses vazamentos. Mas a priori hoje é a troca do filtro de combustível. Beleza, turma? É isso aí. Aí, turma. Filtro do combustível do Volkswagen Jetta 4 bar, estaladinho, certinho, bonitinho, trocadinho aqui, ó. O carro tava falhando muito. O cliente veio exclusivamente agora trocar esse filtro para ver se vamos solucionar essa falha para ele. Ele trouxe o filtro e nos pediu que fizesse a troca. Então a gente vai fazer a troca para ele, beleza? Vamos lá. Olha lá, o Mestre Black tá entupido? O Mestre Black tá ali com... Ó a cor do álcool, galera, saindo de dentro. Mequeta. Ó, ó a sujeira ali do... Na mão do Messi. É isso aí, pessoal. Trocar o filtro. Troca o filtro. Vamos dar partida agora no motor do Jetta, pessoal, pra ver se a falha parou após a troca do filtro de combustível. Vai, milionário! Essa falha que vocês escutaram, essa meio engolida de caroço, é normal, porque o filtro, pessoal, tá seco. Então tá sendo preenchido agora pelo sistema, já deve tá, agora já deve estar preenchido. Parece que parou, pelo visto, parou a falha. Vamos passar o carro pro cliente agora, ele vai testar e ele vai ter o carro amanhã, porque a gente tem que ver aquele vazamento. E assim a gente vai acompanhar a falha e o vazamento. Beleza? Então tamo junto. Jetta. Jetoso. Fica aqui no sol, galera. É isso aí, turma. Hoje é quinta-feira. Tô gravando o BDM de sabadão. Já é tradição. BDM de sabadão. Já deixa o seu likeão. Gostou aí? Então a primeira parte. Tô encerrando agora, final do expediente. Amanhã na sexta continuamos a gravar a segunda parte do BDM de sabadão. Tranquilo? E um aviso aos navegantes, turma. As perguntas serão respondidas em vídeo agora, beleza? A maioria dos nossos inscritos pediu respostas em vídeo. Então as respostas serão em vídeo. Eu vou escrever lá, quando você fizer a pergunta por escrito, eu vou colocar a resposta em vídeo. Beleza? E aí você procura o vídeo que vai estar a resposta. Vou tentar informar em qual vídeo estará a resposta também. Combinado, turma? Então é isso aí. Mas não se esqueça... Se inscreva no canal. Você está inscrito no canal? Não.
Eu tô falando que vou responder as perguntas e você não se inscreveu ainda no canal. Eu não acredito. Se inscreve no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até amanhã! Senhoras e senhores, bom dia! Estamos na sexta-feira gravando a segunda parte do BDM. Eu agora não sei se é BDM de sábado ou se é BDM de final de semana, porque talvez esse BDM irá ao ar no domingo, pessoal. Hoje é dia de Volkswagen, galera, aqui no BDM. Inclusive são dois Volkswagens brancos e os dois têm problema de falha. Como vocês acompanharam ontem no vídeo na primeira parte do BDM, do final de semana, o Jetta veio trocar o filtro de combustível. O cliente trouxe o filtro na mão e falou, troca para mim. Entendeu, pessoal? Ele não pediu para ver a falha, ele falou, troca o filtro para mim. Durante o serviço que ele comentou que o carro estava falhando muito. Muito bem. Mesmo assim a gente fez a troca. E vocês viram, estava saturado o filtro de sujeira. Como não parou a falha, ele trouxe o carro novamente, inclusive para ver aquele vazamento, que também vocês já acompanharam no vídeo, para ver o vazamento e resolver a falha. Beleza. Quando a gente foi partir, não para trocar o filtro de combustível, pessoal, mas o serviço de resolver a falha, eis que nós descobrimos o defeito, pessoal. E que defeitão, turma. Que defeitão, meu Deus do céu. E no Fox também o defeito parecido e a solução idêntica. Estamos aqui com a dupla dinâmica, menino chinês e mestre Black. Vamos aqui, o menino chinês está no Jetta. Menino chinês, mostra pro pessoal aqui o que que se sucedeu aqui, velho. Qual que era o motivo da falha, China? Bico solto, né? Conector solto. Aí, turma, conector do bico solto, pessoal. Mostra aí, China. Tira fora, pessoal, vê. Aí, turma. Quebrada a travinha dele aqui. Ó, quebrou a travinha do conector e o bico solto. O carro era só isso, pessoal. No Jetta é só isso. Vamos encaixar ali, dar um jeito de prender e vamos solucionar. A parte de falha do Jetta tá pronta. Ô Neto, mas e a troca do filtro foi perdida? Claro que não, pessoal. Filtro se troca mesmo. Inclusive, estava até vencida a troca daquele filtro. E aqui está o Fox, Cross Fox e o Mestre Black no comando do ataque, garrado na orelha do bicho. Ô Mestre Black, esse aqui, o cliente já tinha autorizado fazer troca de vela, de bico, fazer toda a revisão, né? Precisa de bico, né? Pra fazer reparo. O orçamento está pronto. Pronto, e o fio de combustível. E aí você descobriu que a falha não era essa parte. Não, não era nada disso. Eu vim aqui para começar a tirar. Quando cheguei aqui, era o terceiro bico que estava quando eu não aparei. O conector, ó, mal encostado só. Isso era o defeito. E no aparelho deu o terceiro bico? Deu o terceiro bico. E você veio mexer... E em cima, solto. Tava solto. Muito bem, meu filho. É assim que tem que ser. Parabéns. Parabéns pros dois. Galera, dá uma olhada aí. Eu já disse pra vocês, uma das maiores malandragens do Brasil é ser honesto. Esses dois carros aqui, os clientes vieram com orçamentos altos. Não é nada daquilo que a gente orçou. Os dois, pessoal, conector solto do bico. Então, vamos ligar para o cliente agora, dar essa boa notícia para eles e vamos ver se eles querem continuar mexendo o carro. Fazer a troca de vela, fazer uma revisão. Se não, o defeito é somente o conector. Então, eu não vou mexer na parte de bico porque a gente já ligou, já melhorou. Então, vamos agora ver certinho o que, que é a parte do... Se ele quer fazer uma revisão no motor. Se ele autorizar, beleza. Inclusive, comentou que não podia fazer agora o serviço e coisas do tipo. Então, a gente vai fazer o quê? Já que ele está na situação e o carro era só conector solto, vamos ligar o conector e entregar o carro para ele, se ele assim desejar. E no Jetta, vamos dar um jeito de prender ali o conector e também entregar o carro para o cliente. Beleza, turma? É isso aí, galera. É, como disse o Nando Autotec, enganar uma pessoa é fácil, mas na hora do julgamento final, na hora que Deus te chamar, senta aí e falar para você assim, vamos assistir aqui o videotape da sua vida? E eu te pergunto uma coisa. Se no momento de assistir o videotape da sua vida, a sua família estiver assistindo,
Você vai sentir orgulhoso ou envergonhado da sua família estar assistindo o videotape da sua vida naqueles momentos que você fez algo que ninguém estava te observando. Pensa isso aí, galera. E os orçamentos já estavam aprovados aqui. Mesmo assim, eu vou falar para o cara que não precisa fazer aquilo que a gente propôs para ele. A gente fez um pacote básico de falha. Vela, limpeza de bico, descarbonização, filtros, essas coisas. Descarbonização não. Então, pessoal, fica a dica aí, beleza? E tamo junto. E já dá um like. Depois dessa, merece 2 likes, não merece não. Eu vou colocar um botão aí de 5 likes. O que vocês acham? Manda bala aí. Falou. Mitsubishi L200 GLS, pessoal. Clássico absoluto. Mais um clássico na Águia fazendo a revisão. E olha que carro inteiro, cara. Olha que carro, que caminhonete filé do boi. 2003, galera. Tá 100%. Olha. Inteiro. O cliente acabou de comprar ela. Tá fazendo aquela revisão pós-compra agora. Aí essas caminhonetes mais antigas, sim, pessoal, elas demandam a lubrificação do cubo. E eu fiz um vídeo aí no canal desmontando um cubo de Hilux, mas o princípio de funcionamento é o mesmo. Opa, ele vem. Tá aqui o milionário e o mestre Black garrado na orelha do bicho aqui fazendo essa revisão, pessoal. Vamos lubrificar os cubos. Olha como é que essa graxa tá bem deteriorada. É por isso que tem que sempre fazer, pessoal. A cada 20 mil quilômetros, se engraxar esses cubos para tirar folga do carrolamento. Tá aqui o mestre Black. Quem tem mais pra fazer nela aí, mestre Black? Vai engraxar, ó, para cá a direção. Vai trocar. Passa pra ele. Aquele de suspiro. Uhum. Passa pra ele ali, repara cá a direção. Já passei, não vai me ter. Aqui ó, desmontando a roda livre. Mitsubishi GLS, turma. Muito bom o carro, hein? Carro filezão. Aí, turma, encerrando o dia. BDM de sabadão. Aqui no Aranger. Vou levar ela pro cliente agora. Tô levando ela pro cliente. Olha a quilometragem dela. 120.516. Tá naquela quilometragem, pessoal. Vou agora comentar com ele, inclusive, sobre esse problema da bomba de óleo. Beleza, turma? Aquela Ford Ranger que fez o serviço de suspensão e freio aí conosco. É isso aí. E agora, pessoal, vamos começar o momento mais esperado da história de todo o YouTube. As perguntas e respostas do BDM 4x4. E, pessoal, eu vou usar a ordem da chegada das perguntas, que elas são das mais recentes para as mais antigas, beleza? Então vamos começar. Esse pessoal, existem perguntas, existem perguntas, existem respostas, existem elogios. Vamos ler todos aqui, pessoal. Começando com o do Arvelino Gusson, que diz assim: Netão, não se esquecendo, sempre desse lado. Netão, suas respostas são muito precisas. Às vezes, algo que nem o dono sabe sobre o carro, você com sua experiência e paciência explica com detalhes. Continue assim nos ajudando. Precisamos para não sermos enganados. E aquele abraço. Avelino, cara, muito obrigado por essas palavras. Como eu disse para vocês, a gente tenta caprichar, tenta fazer bem feito, justamente para isso, criarmos essa grande família BDM. E essas palavras nos confirmam que estamos no caminho certo, trabalhando da maneira que eu acredito que agrade a todos. Beleza? Muito obrigado, cara, e vamos junto. O outro também elogio, valeu, é o Alexandre Ferreira. Ele diz assim: Netão, esse canal está cada dia melhor. Espero que com sua carga de determinação Deus abençoe sempre. Tudo bem explicado e sem deixar dúvidas. Parabéns pelo excelentíssimo trabalho. Cara, obrigado, Alexandre. Muito bom, velho. Muito bom. Palavras como essa. E quando vocês falam de Deus, chega a me dar uma... aumenta a minha fé. Porque Deus é tudo, cara. Deus é tudo.
O Diógenes Vasconcelos diz assim: a Hilux é a mais cara entre as concorrentes, por isso abre a disputa entre S10 e Ranger. Entre essas duas, qual seria, na sua opinião, melhor carro como um todo? Obrigado. Diógenes, sem dúvida alguma, S10. Não sei se você acompanhou nosso canal, alguns vídeos atrás eu fiz uma revisão básica, uma S10 vermelha. Programa até a partilha dela, 2018, o ano daquela caminhonete, se eu não me engano. E eu andei com ela, fui buscar ela, inclusive, e estava em outro lugar, fui buscar ela, e que carro bom, hein? Carro muito bom. E aquela S10, ela tem sensor de dano de colisão. Quando eu estava vindo para cá, o carro foi ultrapassar outro e ficou muito perto. Quando chegou, eu acredito, com uns 100 metros mais ou menos, apitou assim no painel, jogou um LED no painel, no para-brisa. Jogou um LED no para-brisa e... Cuidado, perigo, colisão. Ou seja, você desperta na hora. É quase impossível colir aquele carro. Claro, eu tava tipo 30, 40 por hora. O Rosemar Moro, pessoal, olha o sobrenome do cara. É que eu perguntei para ele se ele era um parente de Moro, e ele falou assim: ó, valeu, aquele abraço. Parente de Sérgio Moro, pelas informações, e parente de alguma geração, porque meu avô tinha 14 irmãos espalhados. Ah, seu Alípio Moro, como é o nome do seu avô? Alípio Moro? Pois é. Na verdade é o seu bisavô, né? 14 irmãos espalhados. Não tinha televisão naquela época mesmo. Não tinha BDM, eles ficam assistindo. Aí, ó, 14 irmãos. Beleza? Ô, Rosemar, desculpa aí, cara. Brincadeira do nosso. Nós já estamos todos chegados, né? É isso aí. E depois tem o nosso ilustríssimo Ailton Barbosa, mandando aquele abraço, equipe Águia e tudo mais. Tamo junto. O EDMC ED diz assim: pra você, qual é melhor, Hilux ou L200? ED, vou te falar uma coisa. A Hilux vende por mês 3.000, 3.500 caminhonetes por mês. A L200 vende 500, 600, entendeu? E a Hilux é entre 20 e 30 mil reais mais caro que a L200. E vende 8 vezes mais. Entendeu? E pra mim, com certeza, Hilux, pessoal. Hilux. Quando eu falo em caminhonete, pra mim assim, é Hilux, depois Hilux, depois Hilux. Nada contra as outras, pessoal. A S10 é muito boa. A outra caminhonete, a Triton é muito boa. Igual eu falei pra vocês, essa Triton aí é muito boa, Triton. Pessoal, falando ainda daquele vídeo 60, lá no começo do canal, vídeo 60, já estamos no 190, da instalação do kit conforto, olha que informação que o Ultoneri trouxe para nós. Olha o que ele disse, pessoal. Ele falou assim: canal Bastidores da Mecânica 4x4, antes de instalar o jumelo picape conforto na minha Triton, perguntei para o mecânico da concessionária Mitsubishi e ele também me orientou a instalar virado. Então resolvi instalar virado também. Estou satisfeito com o resultado. Tá vendo, turma? Pessoal, naquele vídeo, o vídeo 60, aqui, ó, muita gente falou para mim que estava virado. Realmente estava virado, mas o dono do carro que trouxe essa informação falou: coloca virado para mim. E a gente instalou virado. E a explicação que eu dou no vídeo foi ele que me passou. E realmente tinha sentido, tinha coerência aquela explicação. E o Ultoneri está falando a mesma coisa aqui. Ele colocou virado por conselho de um mecânico concessionário e está satisfeito com o resultado, beleza? O Mário Castanho diz assim: primeiro, respondendo as perguntas no vídeo fica legal, beleza, já virou padrão nosso, resposta nas perguntas. Segundo, falando do urubu, o que dá aí no urubu? Sim, o cara é um urubu, sim, deixa pra lá. E terceiro, seguir em frente, Deus em primeiro lugar, muita sabedoria. Aquele abraço a todos. Aquele abraço, Mário Castanho. É isso aí, cara. Vamos lá. Agora será padrão da Águia. Resposta em vídeo. Aí tem aqui do Alexandre Sou de canal e tal coisa. Vamos lá, bora Netflix. O Dimas Godoy comentou assim: ó, um forte abraço, honestidade sempre. Deus abençoe. Amém, Dimas. Deus abençoe. Pergunta do Dimas Godoy. Ele diz assim: boa noite, Neto.
Qual a sua opinião sobre o uso de aditivo no óleo do motor Minitec 1? Dimas, cara, o Minitec é um óleo que eu vou ter que me render a ele. Eu era contra essa coisa de aditivação. Na minha opinião, óleo, a parte do lubrificante vem com todos os aditivos necessários para o bom funcionamento do motor. Isso para mim é ponto pacífico. Não precisa discutir sobre isso. Só que o Minitec tem canal no YouTube que fez teste com ele e inclusive andou com um motor sem óleo, um motor que foi tratado por milhares de quilômetros, um motor que foi tratado por milhares de quilômetros com o Minitec. Depois esse foi removido o óleo do motor e andaram por 18 quilômetros com esse carro sem óleo no motor. Então, e o carro não fundiu. Então o Minitec funciona assim. O Minitec funciona. O Mário Castanho, novamente, ele fala assim: aquele abraço, vão ter que meter a mão na graxa, cambiar as coisas da minha Hilux. Mário Castanho, cara, então, como eu já disse em outros vídeos, muito cuidado na hora de fazer manutenção em casa, principalmente nesse caso seu, que tem que tirar pneu, tem que entrar debaixo do carro, tem que mexer com roda. Cuidado, eu faz em casa, não confia no macaco de trocar pneu, ele não é feito para fazer serviço. Você tem que arrumar um macaco de jacaré, você tem que colocar dois cavaletes embaixo, você tem que colocar o carro no cavalete, tirar o macaco de baixo, o macaco tem que ficar de reserva, fora do carro, se acontecer alguma emergência, o macaco está ali à disposição para ser usado, e fazer e trocar certinho. Cara, faz tranquilo, mas cuidado na parte de segurança, pelo amor de Deus. O Gil, ah, não, eu tenho que fazer um rufem os tambores. O Gildo é nosso amigo. Inclusive, vocês sabiam que o Gildo, ele que modificou o nome do canal? É, foi ele que modificou. Por causa desse comentário aqui, ó. Desse comentário, ele modificou o nome do canal. No vídeo lá do Corolla. Ele diz assim: Neto, só uma curiosidade, essa Hilux é aquela que estava vibrando o volante quando você viu o proprietário pisar no freio, essa carga de direção? Para mim, que sou um leigo, não faz sentido essa vibração na hora de pisar no freio, indo para a direita e para a esquerda. Fez essa porca bombear, porque essa trepidação no volante aí, se for da mesma Hilux que trocou os discos de freio, estava jogando demais, né? Para mim faz sentido. Será que não manda a resposta aí para nós no último vídeo, meu amigo? Um abraço, fica com Deus e que Deus te abençoe muito. Essa aí da franquia, a oficina é muito boa. Não esquece de Goiás, tem que andar demais da conta. Jataí é capital da Hilux. Ô, Jataí. Então, Gildão. Opa, gostei. Jataí, capital da Hilux. Opa, vou em Jataí, hein? Então, Gil, realmente, tem sentido a sua pergunta. Muito bem observado. Aquela trepidação tão grande nos freios, pode ter feito aquela porca afrouxando, até que ela se separou totalmente. Tem sentido, muito sentido. Pode ser, há uma possibilidade. Por que não? E o que faz trepidar o freio é quando o disco está empenado. O disco está empenado, aí ele não puxa nem para um lado nem para o outro. Mas o carro vibra no volante, como vocês viram naquele vídeo. Então é por isso que não puxava, mas vibrava. Troquei os discos, porque a pastilha, o carro ficou, ó, nota 10. Aí depois disso acontece de a carga de direção soltar. Aqui, pessoal, mais um comentário pertinente do Nando Alditec. Ele fala assim, ó: é, Netão, nessa nossa profissão existe cada picareta lambão que dá até medo, e também proprietários de veículos que querem fazer sempre do jeitinho brasileiro. É complicado enganar o próximo, é fácil, difícil explicar para Deus depois. Deus não se engana e não se deixa enganar. Amém, Nando. Isso é verdade, pessoal. Se tem uma das coisas que nesse país tinha que acabar, era de achar que é bonito ser feio. O jeitinho brasileiro é uma das coisas mais ignóbeis que eu já vi na raça humana. Isso tinha que acabar. Isso é bonito, é alguém achar bonito ser feio, gente. Não pode. O jeitinho brasileiro tem que acabar, gente. Tem que fazer as coisas certas. E o jeitinho brasileiro, geralmente, a pessoa faz para enganar o próximo, né? E jeitinho brasileiro? Que jeitinho brasileiro, cara? Vamos fazer o certo. Tem que fazer o certo, porque o certo temos que fazer o certo, porque o certo é o certo a se fazer.
E não com jeitinho brasileiro. Rapaz, você pode até enganar uma pessoa, mas Deus com certeza vai providenciar o escape para ela, e as consequências desse ato vão pesar na sua conta. Cuidado. E vale um adendo aqui, pessoal. Se por acaso você foi enganado por uma pessoa, uma frase: a primeira vez que você me engana, a culpa é sua. A segunda vez que você me engana, a culpa é minha. Então, pessoal, se você já sabe que uma pessoa te fez mal, a pessoa fez mal no sentido negocial da coisa, no sentido business, você não tem que fazer negócio com esse tipo de gente. Não tem nada a ver com perdão cristão, tá, pessoal? Você tem que perdoar verdadeiramente 7 vezes 70 vezes. Mas não é por isso que você vai levar prejuízo 7 vezes 70 vezes. Entendeu? Perdão espiritual, pessoal, é uma coisa. Mundo dos negócios é outra. Você tem que ficar esperto. Até a Bíblia fala disso. Se a Bíblia fala não roubarás, então cuidado. Não se deixe enganar, beleza? E Deus não se deixe enganar. Vamos ver mais aqui. Um forte abraço, honestidade e tal. Aqui eu estou olhando as perguntas, pessoal, nos banners do próprio YouTube aqui. Aqui, o Gabriel Vareiro comentou assim: quando a turbina da Hilux fica oscilando, sendo nova, o que pode ser? Gabriel, essa turbina que você colocou é de marca boa? É? Se não for, pode ser isso. Segundo, a parte de ar está livre? Foi descarbonizado esse motor? O filtro de ar é novo? Não tem nenhuma mangueira furada na tubulação da turbina? O intercooler está livre? Que a turbina, pessoal, basicamente é um compressor de ar-condicionado. Então, apaga o ar-condicionado. A turbina, pessoal, é um compressor de ar. Então, essa parte de ar do motor está tudo relacionado à turbina. Então tem que olhar tudo isso aí. Se por acaso tiver tudo em dias, turbina for de marca boa ou original, o circuito do fluxo de ar estiver livre, filtro de ar novo, foi descarbonizada, dá uma olhada na parte eletrônica, sensores, chicote, tem algum código de falha aceso? A luz da injeção está acesa? Tem que ver tudo isso aí. É um pouco difícil a gente ver um defeito esse sem ver o carro, mas isso deve ser por aí. Oscilando, se falhar a marcha lenta, aquele filtro da turbina que eu já mostrei no canal, você já trocou ele também? Tem que trocar tudo junto, pessoal. Quando a turbina, tem que fazer uma geral nessa parte de filtro. É do Luciano Almeida, ele diz assim: Neto, parabéns pelo seu trabalho, muito legal. Vi aí no intercooler que tem óleo. É normal esse pouco de óleo aí na turbina? Está jogando óleo? Valeu, aquele abraço. Então, como eu falei aqui, Luciano, a turbina é um compressor de ar. Então, óleo, ela não tem óleo na turbina. A turbina não joga óleo. O que joga óleo é o anel do motor. Ou anel do motor desgastado, ou retentor de válvula com problema. A parte de vegetação do motor, que o óleo do motor, ao invés de ficar dentro do motor, ele sai, ele vem para o ar. É por isso que chega no intercooler e na turbina. Mas aquela carbonização que você vê que tem nos motores também contribui para que chegue óleo até o motor, até essa parte de ar. Intercooler, turbina, EGR. A EGR é Exhaust Gas Recirculation, ou seja, a recirculação dos gases do escapamento. Os gases voltam para dentro do motor, os gases que seriam expelidos de forma direta no motor sem EGR, no motor com EGR eles são novamente captados, eles voltam para dentro da turbina, no circuito, intercooler, tudo, e são reaproveitados. Também pode ser isso. Então, quando tem óleo na parte de intercooler ou turbina, indica alguma coisa, algum defeito no motor, beleza? Complementando com a resposta ao Gabriel Vareiro sobre turbina oscilando. Aquilo que eu falei para ele do sistema ali de tudo também tem que ser checado quando tem algo assim. Beleza, turma? Então é isso aí. Acho que essas são as perguntas de hoje. Pessoal, se alguma pergunta sua você fez e não foi respondido, faça como o nosso ilustríssimo. Cadê ele? Pessoal, como eu estava dizendo, se a sua pergunta não foi respondida, faça como o Rosemar Moro. Ele perguntou duas vezes sobre o ar-condicionado da caminhonete. Inclusive, nesse vídeo de sabadão, eu captei para ele ali, mostrei e expliquei o que poderia ter acontecido na caminhonete dele. Que a Hilux 2004,
Pessoal, o sistema de ar-condicionado da Hilux 96 até 2004 é o mesmo, tá? Igualzinho, não mudou. Por isso que eu mostrei na revitalização, é o mesmo sistema. Mesma cabine, a Hilux 2002 até 2005, que é a atriz modelo aspirada, como ele mostrou aqui, ela sofreu um facelift e recebeu novos motores. A atriz modelo turbo recebeu o motor da SW4 da época com injeção eletrônica, e a Toyota trouxe o motor 3 modelo aspirado 5L, que é um pouco mais forte que esse 2.8 da minha caminhonete, que é o 2.8 3L. Mas foi isso, basicamente isso, beleza, turma? E em 2005 a Toyota rompeu com os padrões do mercado e trouxe uma caminhonete, uma picape premium espetacular. Eu lembro em 2005, galera, eu lembro como fosse hoje, eu fui lá no lançamento dela, no coquetel do lançamento, o pessoal perguntava assim pra mim: Neto, mas será que vai aguentar igual a outra? Igual a outra não tem. Pois aguentou igual a outra. Quando lançaram, mudaram o modelo, a outra é melhor. Quando novamente mudou para esse modelo atual agora, essa nona geração, né, oitava, nona geração, perguntaram a mesma coisa: será que vai aguentar que nem a outra anterior? Ou seja, como disse a Toyota já no comercial, só a Hilux supera a Hilux. Quesito resistência é insuperável, pessoal. Eu diria imbatível. Lá nos Estados Unidos ela tem a fama de ser indestrutível. Dá uma olhada nos comerciais antigos aí da Toyota. Inclusive, eu não sei se vai ter direito autoral, mas eu tô com uns comerciais antigos da Toyota aqui. Acho que de vez em quando eu vou colocar um no canal só como entretenimento. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Então por hoje é só. Estamos terminando mais um BDM. Este é de sabadão. Espero que dê tempo de editar ele, que você assista ele no sábado. Mas se não for no domingo também, não tem problema. Bom final de semana para você, para sua família. E não se esqueça, pessoal, se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Fiquem com Deus e aquele abraço! Tio Neto, vocês acharam? Diz aí se chega muito maravilha. Então, assim, dá um like, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação. Aquele abraço, cadê o vídeo? Um monte de barulho, pessoal. Aí tem que ficar parando, esperando parar o barulho. Então, estamos em obra. Estão terminando o serviço da aqui, fora. É o Jairo também, tuque, tuque, tuque. E aí, ó. Como é que eu faço essa moto do BDM? Como é que eu faço? Faz mais um barulho. Alguém soprando alguma coisa. Aí aqui é assim. Quando eu vou gravar, eu grito. Filho! Aí eu paro o barulho. Só que, ó. Vou parar ainda. Estão terminando. Já é 5h30, todo mundo querendo ir embora. Aí pararam o barulho. Então tá. Filho! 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 GLS. Aí. Tá ligado? Tá ligado. Deixa de ligar ligado, senão soa demais. Aham. Aí deixa o espaço aqui. O Fresh nega. Não, beleza, vou até mostrar isso aí.